Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao novo vídeo do canal Mundo Informática. Neste vídeo eu vou fazer um unboxing para vocês deste headset da HP, que é o modelo DHH1601, né? Um headset aí com microfone, obviamente, por isso que é um headset, alto-falante ajustáveis, né? E controle de volume aí com pino P2, tá? Comprei aqui na Calunga da minha cidade, paguei aí faixa de R$ 90, sendo que na internet você encontra mais barato, né? Porém, eu precisava aqui de imediato aqui para deixar para um funcionário nosso utilizar, beleza? Então vamos dar uma olhada aí, ó. HP, né? Então um pino jack P2 de 3,5 mm, compatíveis aí com PC, laptops e outros dispositivos que tiver o 3,5 mm. Aí tem algumas especificações dele, né? Frequência de resposta, o tamanho do falante, 40 milímetros, a sensibilidade do alto-falante, né? Impedância, potência dele de 10 miliwatts, tamanho do microfone, a sensibilidade do microfone, o SNR, né? Que é a relação sinal-ruído do microfone, conector, o tamanho do cabo, né? E o tamanho dele ali, beleza? Então, e o que vem aqui dentro é basicamente ele, o manual, alguma coisa de garantia ali, né? Tá aí lacradinho, porém aqui lá na Calunga eles passam a fita para colar um detector de metal, que é alguma coisa para a pessoa não violar e roubar, né? E aqui, selinho da HP aí, né? Que tem esse código aqui para dizer aí que é original, né? Que não é um produto pirata. E aí tem as especificações dele aqui, ó, em português, ó, fones de ouvido estéreo, efeito sonoro envolvente, unidade de bobina móvel grande de 40 milímetros, microfone dobrável, suporte de ajuste de volume em linha, um ano de garantia limitada, importado por Espiral do Brasil. Olha só, o caderno aí tá exportando essas coisas da HP, né? Modelo dele, etc. Beleza, aqui embaixo só código de barra. Vamos abrir ele, né? Vamos tirar esse monte de fita aqui que a Calunga coloca nele lá para não ser furtado, né? E vamos abrir, vamos dar uma olhada, né? Vamos ver se nós consegue abrir, né? Que a quantidade de fita que os caras passam aqui não é brincadeira, não. Para colar um negocinho de nada lá, eu vou falar, viu? Mas fazer o quê, né? Muita gente aí furtando as coisas, né? E aí a gente que compra, que faz tudo certinho, acaba pagando por essas pessoas. Aí abriu mesmo, tirei aqui da embalagem, já vai dar uma olhada nele, vamos ver o que mais que vem aqui. Manualzinho, né? Então, manualzinho dele aí, né? Aqui vem coisa da HP, aqui também, tal, beleza. Manualzinhos, e aqui vem o nosso fone headset HP. Vamos olhar no detalhe, ó. Aqui tem um logo da HP desse lado. Ajuste dele aqui, ó. Dá para vocês ter ideia aí do ajuste, né? Se a pessoa for mais cabeçudinha ali, eu acho que cabe na cabeça de qualquer um, né? Ele abre bem aí. Ele é todo preto, né? Então pra gente que para questão de trabalho é mais bonito. Tem uns agora muito gamer, né? Cheio de luz, cheio de cor, chama muita atenção. Microfoninho dele aqui, ó. Vamos ver no detalhe aí, ó. Ó. Captura do microfone aqui, né? Os auriculares dele aí, ó. Duas espuminhas. Left Rigged LR. Cabinho dele é um cabinho mais grossinho. Aqui a gente tem aí a questão do controle de volume, né? Olha aqui que você vai controlar o volume, né, do microfone. E as pontinhas dele aqui do cabo, né? Então o cabo aí, ali não fala, mas deve ter mais ou menos uns 2 metros, eu acho, pelo comprimento dele. E aqui na ponta, para mim já temos aqui um problema, né? Olha aqui, ó, o modelo dele aí, HP certinho, produto serial. Ele tá separado aqui, né? O microfone do fone. E lá no notebook que a gente vai usar é um pino só. Então a gente vai precisar também de um adaptador.
Agora que eu tô vendo isso. Mas é isso aí, pessoal. Tá aí feito o unboxing para vocês, né? Às vezes tem alguma dúvida, né? Por mais que é um negócio simples, não, lógico, não dá para testar ali som, esse tipo de coisa, mas a gente consegue passar informações, né? Como por exemplo, como que é os pinos dele, né? Aqui você já vê. Se você quiser um sócio, também vai precisar de um adaptador. E por aí vai. Beleza? Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo. Aquele abraço. Valeu!